Das ist mal so. O Jardim Sombrio pode não permanecer entre nós por muito tempo. Algo começou a reparar a separação criada pela sua destruição. Os Vex agora inundam os canais do Jardim para protegê-lo. Devemos deter os Fecelões antes que bloqueiem o Jardim e comece a convocar o seu coração novamente. Gosto mais deste lugar quando está morto. Nessa casa. Roubado.
Hydra. Tem 6 munições, vou matar 6 daqui. O outro. Bora, amigo, você tá correndo da pistola? É demais, né, amigo? É demais. Gelo. O bebo. Oxê. Sumiu. Sumiu, bicho. Que louco. Sumiu os bichos. Caraca, varou o bicho, é peso, hein, jogo. Charada. Caraca, esse minotauro amarelo. Ah,
bater à direita aqui. Minotauro é essa aí. Agora lascou, porque vai ficar uns 200 aqui em cima. Desgraça, não vai recuperar isso. Caraca, quase um sniper pra matar o. Meu Deus, ainda tem bicho. Tá cagota, tá infinito essa desgraça. Acabar, né? Matou um exército de minotauro aqui já, amigo. Ainda tem bicho aqui, velho.
Tá doido. Que tanto bicho.
baixo, chefe. O Jardim Sombrio permanece aqui, na luz.
Mas os Vex nunca cessarão até que o local onde nasceram seja restaurado. E devemos mantê-lo aqui, até compreendermos as suas origens.